Boa tarde a todos. Mais um seminário da pós-graduação. Antes da gente começar, gostaria de dizer que dessa vez nós estamos em conjunto com o simpósio, o 11º simpósio da pós-graduação em Biologia Animal. Então, é um prazer enorme estar junto com todos os participantes desse simpósio, que vão assistir à palestra do professor Eduardo Ximenes, que é um ex-aluno aqui da Universidade de Brasília e que hoje está na Universidade de Purdue, lá em Indiana, nos Estados Unidos, né? Antes de passar a palavra para o professor Edivaldo Ximenes, que vai apresentar o professor Eduardo, eu gostaria de fazer aqueles velhos lembretes, né? As perguntas vocês podem fazer aqui pelo chat do YouTube, que nós De vago. Nossa, está me ouvindo? Estou escutando, travou o Travou a André, né? Andrea? Só nós dois. É. Pode, então? Não sei. Pessoal está escutando aí? Está me escutando? Então depois ela conversa aí. Bom, pessoal, boa tarde. Vocês podem perceber pelo sobrenome que o Eduardo, o professor Eduardo, tem algum parentesco comigo, né? Ele é meu irmão, tá? Ele fez graduação em Ciências Biológicas pela Universidade de Brasília em 1991, mestrado em Ciências Biológicas no programa de pós-graduação em Biologia Molecular em 1994 e doutorado em Ciências Biológicas, Biologia Molecular, no mesmo programa, só que foi um doutorado sanduíche, né? Ele fez parte na Universidade da Geórgia. E atualmente ele é pesquisador no Laboratório de Recursos Renováveis de Engenharia, lá da Purdue University, em Indiana, Estados Unidos. Ele é pesquisador líder, possui uma nomeação especial de professor para o programa de ensino e pós-graduação da Purdue, né? E coordena várias pesquisas ligadas tanto à academia quanto à indústria. Isso aí ele vai falar para vocês, não vou entrar em detalhes, tá? É uma excelente oportunidade para a gente observar a experiência de um pesquisador, tanto na academia, na pesquisa, na academia, quanto na indústria, né? Para todos nós aqui vai ser um momento bem interessante, tá? Então, Eduardo, agradeço, professor Eduardo, agradeço a sua presença, tá? E passo a palavra para você. Faltou luz lá? Vixe. Vai lá, Eduardo. Pode tocar. Pode, vai lá. Então, inicialmente, eu queria agradecer a professora Andréa, o professor Edivaldo e a professora Mônica, assim como os programas de pós-graduação associados com essa apresentação, pelo convite. É um prazer estar aqui de volta ao UNB, mesmo que virtualmente, após praticamente 20 anos desde que eu vim aqui para os Estados Pessoal, Unidos. voltei aqui pelo celular. Desculpa. Tudo Tudo bem? bem. Eu já apresentei o palestrante, então ele está agora se apresentando, tá? Então tá ótimo, tá joia, tá? Desculpa aqui que teve um pico de luz aqui na UNB, caiu tudo, tá? Então vou Não tem desligar a problema. câmera, Eduardo. Obrigada, então esqueci só de Obrigado falar isso. Muito obrigada por estar aqui falando pra gente hoje, tá? a você. Mais uma vez, Muito obrigado orgulho, pelo na convite. real, né? Porque você foi meu contemporâneo, né? Uma turma antes da Com minha, do certeza. mestrado. Então, muito orgulho ter um professor de Purdue que foi meu colega. Olha que coisa chique. Bom, muito Muito obrigado obrigada, pelo tá? convite. Então, voltando aos agradecimentos iniciais, mais uma vez eu queria agradecer ao professor André, ao professor Edivaldo e à professora Mônica pelo convite. E ressaltando mais uma vez que é um prazer estar aqui de volta ao UNB depois de praticamente 20 anos fora do país. E agradecer também aos programas de pós-graduação relacionados com essa apresentação, assim como o suporte financeiro da CAPES e do CNPq, que possibilitou a vinda de vários estudantes e pesquisadores do Brasil para cá, para fazer trabalhos de cooperação com a gente.
E aqui nos Estados Unidos, o apoio financeiro de vários órgãos do governo, assim como de agências estaduais, como o professor Edvaldo falou também, nós temos vários projetos de cooperação com companhias e indústrias aqui nos Estados Unidos, assim como o apoio do nosso departamento, que é o Departamento de Engenharia Biológica e Agricultura, e da Universidade de Purdue. O professor Edvaldo já fez uma breve introdução, mas como a maioria de vocês provavelmente não me conhece, rapidamente eu fiz o meu bacharelado em biologia na UNB e eu fiz o meu mestrado em biologia também na UNB, sob orientação do professor Cirano Ulloa e do professor Carlos Félix. Eu segui então fazendo o meu doutorado e o doutorado foi uma cooperação entre a Universidade da Geórgia, onde eu fiz toda a parte prática do meu doutorado, em um pouco mais de 3 anos, e sob a supervisão do Dr. Lars Yangdal, e a Universidade de Brasília, onde eu fiz toda a parte de matérias, de disciplinas, durante 1 ano, sob a supervisão do professor Carlos Félix. Não está aparecendo? Eu vou entrar de novo. Já apareceu? Vou colocar no slideshow. Tá joia, perfeito. Vocês estão vendo agora? Perfeito, perfeito, Eduardo. Então, o meu doutorado foi, novamente, uma cooperação entre a Universidade da Geórgia e a Universidade de Brasília. E meu trabalho aqui de doutorado foi com micro-organismo anaeróbio, no caso, um fungos, e enzimas celulolíticas e hemicelulolíticas produzidas por esse fungo. O laboratório onde eu trabalhei, o laboratório do Dr. Lars Yangdal, o Dr. Lars Yangdal se aposentou, mas o laboratório dele é um laboratório reconhecido mundialmente em termos de pesquisa com micro-organismos acetogênicos, termofílicos e anaeróbicos. No meu caso, novamente, eu trabalhei com micro-organismos anaeróbicos celulolíticos, mais especificamente um fungo chamado Orchinomais. Aqui embaixo tem uma referência que eu recomendo para vocês, em caso vocês tenham interesse em saber mais detalhes do trabalho do Dr. Yangdal. Essa referência em particular é o trabalho dele, junto com o Dr. Wood, na Case Western University, que eles decifraram uma via bioquímica relacionada às bactérias acetogênicas. Aqui embaixo é uma foto do simpósio em celebração aos 80 anos do Dr. Yangdal, que está aqui sentado embaixo. Novamente, ele se aposentou, não está mais na Universidade da Geórgia. E aqui tem vários pesquisadores bastante reconhecidos na área. Provavelmente vocês não conseguem ver daí, então vocês vão ter que acreditar que esse aqui no fundo sou eu. E isso foi, se eu não me engano, uns aproximadamente 10 anos atrás, esse simpósio aconteceu. Então, depois que eu fiz o meu doutorado, eu passei um tempo no Brasil. Em 2004, eu retornei aos Estados Unidos, mais especificamente para a Universidade de Iowa. Eu tive, depois de voltar para cá, eu tive algumas passagens pela Universidade da Geórgia e pelo Departamento de Agricultura, antes de vir em 2007 para a Universidade de Purdue. Na Universidade de Purdue, eu vim trabalhar, como o professor Edvaldo falou, no laboratório que a gente chama de LORI, que significa
Laboratório of Renewable Resource Engineering. É um laboratório que foi fundado pelo Dr. Jorge Sal há mais de 40 anos atrás. Ele faz parte, como eu falei para vocês no início da apresentação, do Departamento de Engenharia Biológica e Agricultura na Universidade de Purdue. O diretor atual, há aproximadamente 30 anos, é o Dr. Mike Ledge. Ele é diretor e ele também tem a função de Distinguished Professor. Esse slide aqui é só para dar uma ideia para vocês do campus da Universidade de Purdue. A universidade voltou a ficar as atividades em agosto, com várias modificações para atender a segurança da comunidade devido à crise, como vocês sabem, do coronavírus. E os estudantes voltaram com a opção de aulas pessoalmente ou online. Até o momento, está faltando 2 meses para acabar o semestre, mas até o momento as coisas têm evoluído sem nenhuma crise. A Universidade de Purdue, talvez as duas maiores celebridades, dando um pouco de história para vocês da universidade, talvez as duas maiores celebridades que passaram pela universidade é o Neil Armstrong e a Amelia Earhart. Vários outros astronautas também que participaram de missões importantes da NASA, eles se formaram na Purdue. Então, o Purdue tem um programa aeroespacial que é bastante reconhecido no país. A universidade tem também 2 ganhadores do Prêmio Nobel de Química e tem 3 ganhadores do chamado World Food Prize, que seria uma forma semelhante a um Nobel na área de alimentos e agricultura. O nosso laboratório é um laboratório relativamente grande. Nós temos 6 professores desenvolvendo pesquisas em diferentes áreas. Não teria tempo de falar de todas as áreas aqui, eu vou focar mais no trabalho que eu desenvolvo aqui. O laboratório é basicamente composto de pessoas trabalhando ou estudando na área de engenharia. Se eu não me engano, eu sou o único não engenheiro do laboratório. E a gente tem recebido estudantes de vários lugares do mundo, incluindo o Brasil, estudantes que trabalham em diferentes laboratórios, um laboratório multidisciplinar, que tem projetos envolvendo cooperação com as mais diversas áreas, como vocês vão ver daqui a pouco, à medida que eu vou indo com a apresentação. Então, como eu falei para vocês, nós recebemos pesquisadores de vários lugares do mundo, e temos recebido vários do Brasil. O primeiro estudante que eu recebi aqui foi o Félix Siqueira, que era orientado do professor Edivaldo, e que hoje trabalha na Embrapa, e vários outros pesquisadores e estudantes de várias áreas do país também vieram fazer trabalho cooperativo com o nosso grupo aqui. E o último que eu recebi foi, por coincidência, foi também o professor, o primeiro foi o Félix da UNB e o mais recente foi o professor Edivaldo da UNB, que passou alguns meses com a gente aqui, desenvolvendo trabalho de cooperação e auxiliando na escrita de artigos e outras atividades. Em relação à minha área de pesquisa, ela envolve principalmente trabalhos na área de microbiologia. E, em termos de microbiologia, eu trabalho tanto com micro-organismos com aplicações industrial e micro-organismos patogênicos, e também tanto micro-organismos que são cultivados em condições aeróbicas ou anaeróbicas. E também eu desenvolvo vários trabalhos de caracterização de proteínas, especificamente com foco principal em enzimas,
mas também com trabalhos aplicados à indústria farmacêutica. Em relação às áreas de aplicação, eu vou focar nessa apresentação mais na área de energia, mais especificamente, né, quando eu falo em energia, na produção de biocombustíveis e produtos de alto valor agregado. E eu vou também abordar o meu trabalho na área com aplicação na área de saúde humana e animal, que envolve várias sub-áreas que eu vou entrar em maiores detalhes assim que eu vou prosseguindo com a apresentação. Então, como eu falei inicialmente para vocês, o nosso laboratório é um laboratório que tem 6 professores em diferentes áreas, e essa apresentação vai focar principalmente na área de bioconversão e na área de separação. E para quem trabalha com enzimas, vai ser uma oportunidade para vocês verem possíveis aplicações, talvez algumas aplicações que vocês não tenham pensado ainda que seriam possíveis para inserir enzimas no processo. Então, aqui são algumas enzimas que a gente usa para os projetos na área de energia, envolvendo biocombustíveis e coprodutos. E algumas enzimas, talvez vocês estejam menos familiar com essa aplicação, que eu vou mostrar mais adiante, que a gente usa na área de... Eu coloquei entre aspas aqui, food safety, porque eu quero fazer uma diferenciação mais na frente dos termos, que é importante para saber a diferença. E com aplicação também na área de estudos envolvendo microbiomas e biofilmes de micro-organismos. Então, inicialmente, indo para a área de energia, os nossos projetos aqui no laboratório são focados para desenvolver processos para a produção de etanol e coprodutos de alto valor agregado. Aqui tem, embaixo tem uma representação esquemática do processo que envolve desde da coleta da biomassa lignocelulósica. E no caso da biomassa lignocelulósica, a gente usa aqui o chamado corn stover, que faz sentido para a gente, porque aqui no meio oeste nós estamos cercados por várias fazendas de milho. E o corn stover, ele é o material residual que é coletado depois da coleta do milho. Então, ele tem a vantagem também de não competir com alimentos, sendo um material residual. E nós também temos bastante trabalho com bagaço de cana, principalmente relacionado com a cooperação que a gente faz com os diferentes grupos no Brasil, incluindo o grupo do professor Edivaldo na Universidade de Brasília. Então, aqui tem as várias etapas do processo de conversão, desde a coleta da biomassa até a produção de etanol e dos coprodutos. A minha ideia é ir, nos próximos slides, cobrindo cada uma dessas etapas, principalmente para ajudar aqueles que estão menos familiarizados com o processo a talvez ter uma ideia melhor de como que funciona. Nos próximos slides vai ser bastante informação para vocês digerirem uma apresentação única e nessa quantidade de tempo. Então, se vocês tiverem interesse em algum detalhe que não for coberto nessa apresentação, por favor, fique à vontade para me contactar e eu vou tentar endereçar o melhor que eu posso qualquer pergunta mais específica que vocês tenham. Então, um primeiro passo para utilizar material lignocelulose para produção de etanol e de coprodutos de alto valor agregado, para o processo ser economicamente viável, você tem que trabalhar com alta concentração de sólidos. Ou seja, você tem que trabalhar, iniciar o processo com a concentração grande de material. Só que isso já causa um problema inicial. Como transportar o material
por exemplo, no nosso caso, da fazenda, das fazendas até a indústria. Uma das formas que a gente tem estudado, e é um projeto financiado, nós temos dois projetos financiados pelo Departamento de Energia, é fazer a liquefação inicial da biomassa de interesse. No nosso caso, como eu falei anteriormente, é o cornstubber. Para dar uma ideia para aqueles menos familiarizados com o processo, na parede celular do material lignocelulósico que a gente usa, estão presentes três polímeros principais, dois relacionados a polissacarídeos, no caso a celulose e a hemicelulose, e a lignina, que é um polímero de composto de fenólicos. Então, a ideia inicial é liquefazer esse material para tornar ele em uma forma líquida que seja bombeável e que facilite o transporte. Então, esse projeto que a gente tem atualmente é um projeto que a gente está testando um método usando enzimas ou usando ácido, no caso, ácido málico, que mimetiza a ação de enzimas, ou a combinação dos dois, para produzir um material que pode ser, acho que a palavra é liquefeito, e que pode ser mais facilmente bombeável e pode facilitar o transporte da biomassa processada em alta concentração de sólidos. No nosso caso, a gente trabalha com 30% de sólidos, é uma concentração bastante alta, e a gente tem conseguido sucesso usando a quantidade pequena de proteína para liquefazer a biomassa. No caso, a gente usa 2 miligramas de proteína por grama de sólidos. A gente tem nesse projeto também, envolve bastante work de modelagem para a gente desenvolver modelos que possam possibilitar dar informações para as pessoas na indústria, nessa área, utilizarem para otimizar o processo quando estiver em fase de aplicação industrial. Então, depois que o material é liquefeito e está na forma mais fácil de ser transportado, o próximo passo é tornar esse material mais acessível para a ação das enzimas que vão degradar os polissacarídeos, a monossacarídeos, que podem ser usados, então, para conversão, no nosso caso, os produtos de interesse, etanol ou outros coprodutos. Então, uma etapa essencial antes da etapa da ação das enzimas é fazer um pré-tratamento desse material que foi inicialmente passou por um processo de liquefação. Esse pré-tratamento ele é feito para tornar o substrato mais acessível para enzimas. E uma vez que ele torna o substrato mais acessível para as enzimas, tem a possibilidade das enzimas gerarem uma quantidade maior de monossacarídeos, tanto da celulose quanto da hemicelulose. Então, a possibilidade maior de gerar os produtos de interesse. E o pré-tratamento também tem a vantagem de possibilitar usar uma dose menor de enzimas. A quantidade de enzima usada nesse processo é um dos problemas principais para tornar esse processo economicamente viável. Então, esse é um cartão aqui embaixo que mais ou menos dá a ideia do que o pré-tratamento faz. Ele abre a estrutura da biomassa lignocelulósica e facilita o acesso da enzima aos substratos onde elas vão atuar. No nosso laboratório, a forma de pré-tratamento principal que a gente usa, que foi desenvolvida aqui no laboratório, é o pré-tratamento à base de água quente. Esse pré-tratamento, em termos econômicos, tem uma vantagem grande, porque não precisa nenhuma adição de químicos, porque, novamente, o processo é um processo caro, então a gente não pode pensar nada que adicione custo. A gente tem sempre que pensar o que a gente pode fazer para diminuir os custos.
Então, o fato que a gente usa um pré-tratamento sem adição de químicos é uma vantagem para o processo em termos de custo. É um processo que é eficiente também. E a temperatura vai variar de em torno de 120 a 215 graus Celsius, dependendo do substrato que a gente está trabalhando, do tipo de material lignocelulósico com que a gente está trabalhando. Aqui é uma foto do instrumento, para dar uma ideia para vocês. Se eu não me engano, o professor Edivaldo tem esse instrumento, um instrumento similar no laboratório dele. Então, os pré-tratamentos, para tornar o substrato mais acessível às enzimas, existem diferentes tipos. E, novamente, o que a gente usa aqui é o tratamento à base de água quente. E eles podem ser feitos de forma individual ou de forma combinada. Aqui é um exemplo de pré-tratamento feito de forma combinada. Esse é um trabalho de cooperação entre o nosso grupo e o grupo do professor Roberto Silva e da Eleni Gomes, na Universidade Estadual de São Paulo. E nesse trabalho a gente combinou os pré-tratamentos à base de ozonólise e à base de água quente. E a gente verificou quais seriam as possíveis vantagens desse pré-tratamento quando feito em conjunto, comparado com os pré-tratamentos feitos de forma individual. Então, como vocês podem ver aqui, comparando o material in natura com o material tratado individualmente e o material tratado em combinação, a vantagem do material tratado em combinação é que a gente consegue uma maior porção da celulose acessível para as enzimas, o que significa que a gente vai ter mais açúcares no final que podem ser fermentados para os produtos de interesse. A gente consegue remover uma quantidade maior de lignina. Novamente, lignina é o polímero de compostos fenólicos, que é um problema no processo, e eu vou explicar para vocês com mais detalhes mais à frente. E a gente consegue solubilizar uma quantidade maior do outro açúcar, da outra fonte de açúcar de monossacarídeo, que é a hemicelulose. Então, tem três vantagens principais aqui, em termos de usar esse tratamento combinado. Uma outra vantagem também, e aí é mais pensando em coprodutos produzidos nesse processo, além do etanol, é que com o processo combinado a gente gera muito mais concentração de compostos fenólicos que são solúveis e que podem ser usados para diferentes aplicações industriais. Então essa seria outra vantagem de usar o processo combinado. Ok, depois que a gente fez o pré-tratamento, a próxima etapa é degradar os polissacarídeos para formar os açúcares monossacarídeos que vão ser usados no processo de fermentação dos produtos de interesse. Um dos problemas do pré-tratamento é que, além dos inibidores que normalmente são gerados no processo de hidrólise enzimática desse substrato, como os produtos da hidrólise, quando eles se acumulam, ou inibição por substrato, durante o pré-tratamento, um dos problemas que acontece, apesar do pré-tratamento ser beneficial em termos de facilitar o acesso das enzimas ao substrato que vai ser degradado, aos açúcares que vão ser degradados, tem um efeito negativo, que é um efeito de gerar inibidores das enzimas e dos micro-organismos que vão fazer a fermentação, o que torna as enzimas, fazem as enzimas menos efetivas e os micro-organismos também menos efetivos. Esses inibidores que são gerados durante o processo de pré-tratamento, eles podem ser gerados tanto derivados da biomassa ou gerados durante o processo de pré-tratamento. E um dos compostos principais que causam, que tem um efeito negativo na hidrólise enzimática, que são gerados durante o pré-tratamento,
é a formação de compostos fenólicos. E compostos fenólicos, eles são mais problemáticos que outros inibidores, porque eles não só afetam as enzimas, mas eles afetam os micro-organismos também. Então, tem um efeito de inibição ou desativação dupla. Aqui é só para dar um exemplo para vocês, como que os compostos fenólicos podem desativar, no caso aqui, um enzima importante, que é a beta-glucosidase, que é uma enzima que faz parte do sistema celulolítico, que degrada a celulose à glicose. E um outro problema com os compostos fenólicos é que não tem como você identificar um como principal e tentar eliminar esse composto e resolver o problema, porque tem uma quantidade enorme de diferentes compostos fenólicos na biomassa lignocelulose. E não só isso, eles agem de forma sinergística, então é um processo bastante complicado em termos de inibição e desativação. Então, uma área que ainda está aberta para pesquisa e que aberta para novos avanços em termos de pesquisa, é descobrir métodos que possam minimizar o efeito desses compostos, principalmente compostos fenólicos, ou tornar as enzimas, de alguma forma, mais resistentes a esses compostos. Novamente, o fato das enzimas ficarem menos efetivas na presença desses compostos é uma desvantagem, porque as enzimas, o custo das enzimas é um dos custos maiores nesse processo de fermentação. Um outro problema também grande nesse processo é porque essas enzimas elas podem absorver de forma não específica a lignina. Novamente, para relembrar, a lignina é o polímero formado de compostos fenólicos. Então, à medida que elas se ligam de forma não específica à lignina, elas não vão ficar disponíveis para fazer a hidrólise dos substratos de interesse. Então, é a enzima que você está perdendo no processo. Novamente, perdendo a enzima, você está adicionando custo ao processo. Uma forma de lidar com isso, esse é um trabalho de cooperação que a gente teve com a Universidade de Viçosa, é fazer um melhoramento genético, no caso aqui foi da cana-de-açúcar. Então, a gente trabalhou com duas clones de cana-de-açúcar que foi melhorado geneticamente e que tinha uma diferença pequena na concentração de lignina, mas significante a ponto de você conseguir uma conversão da celulose à glucose muito maior com um dos clones. E maior ainda se você usa proteínas que permitem você não perder enzimas de forma não específica à lignina. Uma outra forma também de lidar com a lignina é fazer trabalhos de engenharia genética, nesse caso, modificando a lignina. Esse é um trabalho que a gente fez com o grupo do professor Chappell, aqui na Universidade de Purdue, que eles modificaram lignina em Arabidopsis, geneticamente, e a gente conseguiu 70% de conversão da glucose, comparado a 30% com o material que não foi modificado, a planta que não foi modificada geneticamente, sem nenhum tipo de pré-tratamento. Então, indicando que modificação da lignina, de engenharia genética, é uma também das formas que se pode até evitar custos, por exemplo, eliminando o pré-tratamento. Em termos de fermentação, o nosso laboratório desenvolveu uma levedura que é capaz de fermentar tanto açúcares de 5 como de 6 carbonos, derivado da celulose e da hemicelulose. Isso foi principalmente o grupo da doutora Nancy Ho, que ela foi uma das... Outros laboratórios, também em várias partes do mundo, desenvolveram leveduras capazes de fazer o mesmo trabalho. A professora Nancy Ho foi bastante conhecida porque ela foi uma das pioneiras na área. E aqui tem duas fotos de prêmios que ela ganhou de dois presidentes.
uma outra aplicação também, só que dessa, nesse caso, diferente da produção de etanol e de outros produtos de alto valor agregado, esse é um trabalho que a gente desenvolveu com a professora Cristiane Farinas, da Embrapa de São Carlos, e a ideia aqui não é produção de etanol ou produção e coprodutos associados. A ideia aqui é usar a glicose que a gente produz para produzir nanocelulose. E nesse caso, produzir nanocelulose usando uma bactéria, então nanocelulose bacteriana. E o nosso trabalho em conjunto com o grupo da professora Farinas foi um trabalho de usar adaptação evolutiva em laboratório para gerar uma cepa da bactéria que a gente usou adaptada à presença de inibidores. E não foi surpresa para a gente para identificar que os principais inibidores aqui, nesse caso também, foram os compostos fenólicos que eu falei anteriormente para vocês. Então, a gente conseguiu uma cepa adaptada que não só foi muito mais resistente à presença dos inibidores, como produziu muito mais, uma quantidade maior de nanocelulose em um tempo menor. Então, esse é um exemplo de uso com sucesso da técnica de adaptação evolutiva em laboratório. Outra aplicação que eu queria falar para vocês em termos dessa apresentação é do relacionado a micro-organismos e enzimas aplicados a alimentos e saúde. Uma diferença importante, pelo menos para a gente aqui em termos de nomenclatura, é que food security representa proporcionar o acesso ao alimento, dos alimentos a maior quantidade possível de pessoas. Food safety significa você evitar que os alimentos sejam contaminados. E food defense significa identificar quando um alimento ou quando um alimento é propositadamente contaminado. Então, é importante essas três definições aqui, porque no nosso caso, o nosso trabalho envolve trabalho com food safety, ou seja, evitar a contaminação de alimentos. Comparado com o que está acontecendo agora com o vírus, não dá nem para comparar em termos de gravidade, mas em relação de contaminação de alimentos, as estatísticas são que 1 em cada 6 americanos adoece anualmente, 128 mil são hospitalizados e em torno de 3 mil morrem de intoxicação alimentar. E a estimativa anual de gastos de contaminação alimentar é em torno de 48 milhões de dólares. Aqui embaixo são as diferentes agências do governo que cuidam de diferentes alimentos, da fiscalização de diferentes alimentos. E nesse caso, a nossa participação, contribuição, tem sido em acelerar o processo de detectar a contaminação de um alimento. O processo atual é baseado em enriquecimento microbiológico, ou seja, é baseado em cultivo dos micro-organismos, e ele leva mais de 24 horas. O processo que a gente desenvolveu, ele é uma combinação do cultivo de micro-organismos com o processo de microfiltração, para concentrar e recuperar os micro-organismos de interesse, e da etapa de coletar o alimento até a etapa de identificar o micro-organismo, ele é feito em torno de 8 horas. Ou seja, Em um dia de trabalho, a gente tem a resposta se o alimento está contaminado ou não e qual o tipo do micro-organismo que contaminou o alimento. Esse processo que a gente desenvolveu, ele ganhou o prêmio do concurso do FDA em 2015 e que envolveu também 300 mil dólares que a gente conseguiu aplicar para desenvolver mais ainda um instrumento. A versão inicial do instrumento era mais sofisticada,
porque a gente queria coletar o máximo possível de dados para otimizar o instrumento, principalmente na parte de engenharia. Agora a gente tem uma versão mais simplificada do instrumento, onde a gente pode processar 4 amostras ao mesmo tempo. E a gente pode usar diferentes métodos para detectar os micro-organismos de interesse. Então, a ideia aqui é concentrar, amplificar, recuperar e detectar o micro-organismo em uma comida contaminada num período de 8 horas ou menos, ou seja, num período de um dia de trabalho. Outras aplicações para esse projeto que a gente tem trabalhado, a gente tem usado o nosso instrumento para concentrar e amplificar micro-organismos que são difíceis de cultivar. A gente tem usado isso também para identificar micro-organismos e microbiomas. A gente tem um projeto de cooperação com a professora Lori Hoagland, aqui na Universidade de Purdue, para identificar micro-organismos e microbiomas de verdura ou em microbiologia do solo e tentar favorecer, desenvolver métodos para favorecer os micro-organismos que são beneficiais em detrimento dos micro-organismos que têm um efeito negativo. Esse aparelho também pode ser usado para... A gente não tem nenhum projeto ainda, mas tem planos futuros de, se surgir a oportunidade, testar o nosso instrumento para identificação de micro-organismos com periculosidade maior, ou seja, no caso, com mais uso para food defense. E a gente tem usado também esse instrumento em cooperação com um grupo do professor David Note, aqui do Departamento de Física, associado com espectroscopia pelo método Doppler, para identificar mais rapidamente resistência microbiana a antibióticos e também para detectar mais rapidamente micro-organismos. A ideia também é ter um processo que identifique rapidamente quais tipos de antibióticos se um determinado micro-organismo é mais suscetível ou é menos suscetível. Então, basicamente, eu sei que foi bastante informação e uma visão geral assim, de vários projetos. Com certeza tem várias coisas que vocês gostariam de saber mais detalhes. Mais uma vez, gostaria que vocês ficassem à vontade para me contactar se quiserem saber algum detalhe específico. Mas antes de acabar a minha apresentação, eu queria aproveitar essa oportunidade para fazer um agradecimento especial ao Dr. Carlos Félix. O Dr. Carlos Félix foi o meu mentor e sempre tem sido o meu principal mentor desde o período que eu entrei no laboratório de enzimologia. Isso foi no terceiro semestre da minha graduação. E, na época, ele não sabia que eu era irmão do professor Edivaldo, ele só ficou sabendo tempos depois. E ele tem sido não só um mentor importante para mim durante toda a minha carreira, mas uma pessoa fundamental que abriu as portas para mim e deu as ferramentas para eu aproveitar todas as oportunidades que eu tenho tido atualmente. Então, eu gostaria, através dessa oportunidade, fazer um agradecimento especial ao professor Félix. E meu último slide é só para dar uma ideia para vocês que aqui o inverno é bastante frio e que isso é o que a gente vai esperar nos próximos meses. Né? Então, mais uma vez, eu agradeço a oportunidade de estar de volta aqui à UNB e estou à disposição para perguntas ou... que vocês tiverem. Mais uma vez, obrigado pela atenção de todos. Bom, Eduarda, eu que agradeço, nós que agradecemos, né, por essa palestra, ver que você está trabalhando pra caramba por aí, né? Que coisa boa. Né? E antes da gente pegar perguntas do público, que já tem algumas aqui, eu queria fazer uma pergunta mais filosófica. Eu já acompanho esse trabalho de vocês há muito tempo, né? Desde que você era estudante lá no mestrado e tal. Félix, professor Rui, etc. Eu vejo vocês falarem o tempo inteiro, enzimas. Nós já temos o arsenal de enzimas necessário para fazer conversão de biomassa com eficiência em processos, vamos dizer assim, concretos, né, e que sejam lucrativos? Nós já temos esse arsenal de enzimas? Esse arsenal está completo? O que você acha disso? Eu acho que a gente já tem.
E à medida que a gente está aprendendo mais sobre o processo, a gente está aprendendo que os coquetéis não precisam ser tão complexos, igual alguns coquetéis que têm sido gerados, que é uma questão mais de entender como que o processo acontece e a combinação ideal de enzimas. Então, você conhecer bem a biomassa, conhecer os inibidores e fazer a composição do coquetel baseado nisso. Então, você acha que ainda cabe prospecção, bioprospecção de novas enzimas? Com certeza cabe, principalmente no sentido de encontrar enzimas, talvez, com maior resistência a inibidores. Ok. Essa, você acha que a natureza tem essa resposta ou vai ser... Desculpa, estou fazendo um bando de perguntas, né? Uma atrás da outra, mas curiosidade minha mesmo. Ou a gente vai ter que cair em campo no sentido de fazer engenharia de proteínas para conseguir essas enzimas? Você acha que a gente tem na natureza, assim, qual é o seu feeling? Né? Enzimas que a gente pudesse botar num biorreator desse e sobrevivesse, por exemplo, sei lá, os inibidores que são gerados? Eu acho que a engenharia genética tem uma participação importante, mas eu sempre aposto muito na natureza. Acho que a gente tem. Então, a bioprospecção ainda é um caminho, na sua opinião. Acho que é. Ok, beleza. Bom, você quer começar a fazer pergunta, Edvaldo? Você conseguiu pegar aí ou quer que eu vá? Pode fazer. Posso fazer? Lógico, à vontade. Edvaldo não pode fazer pergunta. Eu estou proibido. Ah, deixa eu te falar. Primeiro é a Lili, né, Eliane, que está mandando um abração para você. Ela mandou eu pedir falar isso para você. Mandou um abraço para você. E ela faz a seguinte pergunta, né, professora Eliane? Qual a relação entre a liquefação, com relação à liquefação do material sólido? Desculpa. É utilizado uma mistura de enzimas? Quais enzimas devem estar nesta mistura para que se tenha uma maior taxa de liquefação? A liquefação é importante entender assim, o objetivo, nesse caso. A gente quer liquefazer o material, mas a gente não quer gerar monossacarídeos. Se a gente gerar monossacarídeos e a gente fizer o pré-tratamento, isso significa que a gente vai perder açúcar. Então, as enzimas principais são endoglucanase, xilanase e celobiogenase. Essas são as três. Então, o ideal é você ter um micro-organismo que não seja bom, por exemplo, produtor de beta-glucosidase ou beta-xilosidase. Certo. Ok. Você quer ir, Edvaldo? Bom, vamos lá. Camila. Camila. A Camila Bova está fazendo a seguinte pergunta. Qual a principal diferença na metodologia de identificação de micro-organismos por Doppler e por Raman? O Doppler, eu não sou um especialista, né? Não é, a minha especialidade não é essa, mas do que eu entendo do Doppler, ele é bastante sofisticado de identificar estou procurando a palavra aqui, atividade celular a nível até de organela e cada micro-organismo vai ter uma assinatura diferente. Então, é baseado nessa assinatura que a gente diferencia os micro-organismos em termos de leitura no por espectroscopia Doppler. No caso do Raman, não, eu não vou entrar. Não comparação, porque realmente não é minha área, não vou correr o risco de falar uma bobagem aqui. Ok, beleza. A gente tem uma pergunta aqui da Isadora, tá? Que ela pergunta assim, ó: qual o mecanismo de desativação e/ou inibição provocada por compostos fenólicos? Onde esses compostos se ligam nas enzimas? Essa é uma pergunta. Quando a gente identificou os compostos fenólicos aqui como inibidores. Uma coisa que a gente, que eu e o professor Mike Lett, a gente decidiu aqui, que a gente não ia tentar ir mais fundo para entender quais os tipos de fenólicos ou tentar individualmente, porque seria um trabalho assim enorme. Então, a dificuldade é que existem diferentes tipos de fenólicos. Não só isso, eles podem estar associados a açúcares e ficarem até mais inibitórios.
Não só isso, mas eles podem estar em forma oligomérica ou monomérica, e aparentemente a oligomérica é mais inibitória, e eles agem em sinergismo. Tem um trabalho interessante de um grupo francês que mostra, no caso de xilanase, como que diferentes fenólicos vão se ligando a partes diferentes da xilanase e vão desativando a enzima com o passar do tempo, à medida que eles vão mas ligando. Fora do sítio ativo, só mudança conformacional mesmo? Fora do sítio ativo, né? Porque eu imagino que o composto fenólico ele vai começar a alterar a estrutura secundária, né? Da proteína. Então, resíduos de aminoácidos que são enterrados começam a fazer mudanças, né? Conformacionais mesmo nessa estrutura. É isso mesmo, né? Isso. E é uma desativação que acontece com o tempo, com o passar do tempo, né? Uhum. Ok. Tá. Edivaldo? Tem outra pergunta aqui da Eliane. Não sei se é Eliane... Se é a Lili, é a Lili? É a Lili, é a Lili, é a nossa Lili. Ah, tá. Quais são as principais modificações feitas para alterar a lignina em plantas transgênicas, como mostrado para Arabidopsis? Nesse caso específico, foi modificação genética bastante específica. Eu posso mandar depois o artigo para a Eliane, que tem mais os detalhes. É o artigo que estava indicado no slide, na Nature. Uhum. Eu acho que vai ser melhor para ela, para ver com mais detalhes. E vai ser melhor também para ela, né? Talvez, entender com mais detalhes. O Eduardo, mas eu fiquei pensando, eu tenho essa pergunta, assim, quando você apresentou, eu fiquei pensando, porque a proposta do artigo foi vocês modificaram a planta, né? Para a lignina estar com uma estrutura diferente. Eu não sei se eu entendi direito, foi isso mesmo, né? Não sei se ficou clara a diferenciação. O trabalho com a professora Valéria em Viçosa e o grupo do professor Márcio, no caso deles, eles fizeram, se não me engano, acho que a nomenclatura correta é melhoramento genético clássico, né? Não foi transgênica. Não foi transgênica, tá. Mas então, por melhoramento, então a minha pergunta já está respondida, porque a minha pergunta era assim: se eu modifico a lignina da planta, como é que a planta fica? Assim, ela está ok? Ela, né? Ela fica bem? Certo? Esse é um problema sério, porque... Obviamente, a lignina tem um papel na natureza, né? Exatamente. Essa era a minha questão, entendeu? Eu falei, meu Deus, mas eu vou ter que mudar a planta para poder, né? Enfim, eu estou entendendo que aí tem uma prova de conceito, né? Que você pode alterar o composto e daí você ter atividades enzimáticas mais... No caso dessa planta, do trabalho com a Arabidopsis, não só foi o fato de gerar uma versão. Não é crônica que fala, né? Estou procurando a nomenclatura certa. Speak in English, no problem at all. Não, uma versão da planta que seja. Não só possibilite maior conversão de açúcar, né? Uhum. Mas também que seja viável, né? Exato, exato, né? Então, que vingue. São os dois desafios, né? Exatamente, exatamente. Eu fiquei pensando nisso o tempo inteiro, mas, bom, por melhoramento clássico, de alguma forma ela já foi, digamos, selecionada por crescimento, né? Enfim, ela deve ter alguma vantagem, já deu certo. Se fosse por transgênico, aí eu falava, meu Deus, será que essa planta é viável fora ali daquele mundinho da casa de vegetação, na vida real? O interessante dos clones do melhoramento clássico é que a diferença de lignina de um para o outro é em torno de um pouco mais de 2%. Uhum. Mas a diferença de conversão de um para o outro, assim, em termos de processo, é bastante... 30%, né? É 30%, eu prestei bem atenção. Alto. É muito alta, né? Bem alta. Próximo, você quer fazer, Edvaldo? Eduardo? É o Eduardo Amaral. Uhum. Professor... Já existe um mercado dos produtos originados da lignina atualmente? Esse mercado é robusto? São duas perguntas ligadas, né? Assim, é um mercado promissor, mas não é robusto ainda, né? Acho que a resposta é... O potencial para o mercado existe, né? Mas, na minha opinião, está longe de ser robusto ainda, né?
Até porque lignina é bastante complexo, né? Ainda tem muito para se aprender com lignina, né? Ok. Mas é uma promessa, sempre foi uma promessa, né? Sempre foi uma promessa pelo conteúdo de carboidrato energético que está ali dentro, né? É exatamente o que eu estou falando. Assim, não é robusta ainda, mas é promissor. Uhum. Ok. Beleza. Vamos para o próximo aqui. Ah, é do professor Marcelo Valle, que, aliás, fez duas... fez uma correçãozinha, né? O professor Marcelo Valle pergunta o seguinte: quais são os coprodutos da degradação e fermentação da celulose mais valiosos? Tá? Na realidade, de materiais lignocelulósicos. Desculpa, essa foi a correção dele, né? Da degradação e fermentação de materiais lignocelulósicos mais valiosos. Eles já são produzidos e disponíveis comercialmente, né? Essa é a pergunta. Pelo meu conhecimento, eles não são disponíveis comercialmente. Certo. E um dos principais, baseado no que eu tenho trabalhado e no que eu tenho acompanhado, seria o composto à base de fenólicos, uhum. que tem diferentes aplicações. Mas também depende de processo. Tem processo, por exemplo, que gera... como material residual, por exemplo, proteína que pode ser usada para alimentação animal. Né? Certo. Então, tem diferentes coprodutos dependendo do substrato que você está trabalhando, né? Mas eu acho que os fenólicos, e aí dentro também da aplicação relacionada com lignina, né, com aromáticos, na minha opinião, é um dos mais promissores em termos de coprodutos. O próximo, Edivaldo, é do Carlos André. Próximo é o Carlos André. É o professor Carlos André. Eduardo, tudo bem? Isso. A primeira pergunta. A primeira pergunta está tudo bem. É isso. Então, está tudo bem, a primeira. A segunda, vamos para a segunda. Como você vê a possibilidade de celulases, hemicelulases e outras enzimas agirem na forma de complexos multiproteicos? Abraço. Então, responde a primeira, depois a segunda. Você está bem? Está tudo bem? Tudo bem. Aquele menininho na neve é seu? É seu, aquele menininho na neve, aquele no iglu? Mas muito maior agora. Ah, tá bom. Quantos anos já, Eduardo? Isso aí vai, já aproveita para te fazer figurinha. Já tem 15 anos. Nossa, que delícia. Tá bom. Então, se está tudo bem, vamos responder a pergunta. É possível. Então, está tudo bem. Caso André, está tudo bem. É possível fazer complexos multiproteicos? Eu vou vendo a pergunta para o Carlos André, pergunta para ele se está tudo bem também, né? E respondendo a pergunta dele, acho que ele está falando mais em termos dos complexos do celulossoma, né? Isso. Talvez não, talvez seja porque, só interrompendo, a gente fez alguns trabalhos de proteoma, né, de secretoma, e a gente identificou alguns complexos que não são necessariamente derivados de celulossoma, são de fungos mesmo, fungos filamentosos, né? Eu acho que talvez seja isso, né? Não sei se... Mas eu posso estender um pouquinho, só assim, de quem é totalmente fora da área, né? Sou eu, né? Não dava para a gente pensar em fazer um oligômero dessas enzimas, tipo numa, sei lá, numa partícula, numa nanopartícula com essas enzimas todas espetadas, e a gente criar um soma, né? Mesmo artificial que pudesse ser... Sei lá, esse coquetel ideal, não sei, tô viajando aqui na maionese, eu sei. Mas ninguém nunca pensou nisso, ou não se tem coisas pensando nisso? O celulossoma já é um exemplo na natureza, assim. Né? Mais ou menos dentro dessa linha, né? Você tem diferentes enzimas, né? É bastante efetivo, né? A degradação de celulose. Né? E tem um grupo do professor Lilinde, que é na Universidade de Dartmouth, que eles também trabalharam com a empresa, né, a Mascoma, que até o professor Michael Lesch também era um dos parceiros, né, junto com o Charles Weimer. E eles, no caso deles, eles focaram mais no processo consolidado, né, para desenvolver a CEP, não só que fosse eficiente na hidrólise, mas também para a produção de etanol. E a Mascoma, a plataforma dela foi toda desenvolvida nesse sentido, né? Uhum.
No caso da pergunta do Carlos André, em termos desses possíveis estruturas complexadas de enzimas, talvez o professor Edivaldo possa dar um pouco mais de detalhes do que é que eles acharam. A gente fez até uma publicação, detectamos complexo, usando a Blue Page, né, eletroforese, né, para identificar, e foi bem interessante. A gente viu uma série de complexos, principalmente alguns celulolíticos, né, se eu não me engano, e isso aí que é um ponto importante, né? Por que desses complexos em fungos, por exemplo, filamentosos, né? É uma coisa que ainda falta responder, né? Uma pergunta que tem que ser. Fungos Carlos, me lembra aí, Trichoderma, não é isso? Trichoderma rhizi, se não me engano, e tem outro também. Mas basicamente foi Trichoderma. O Carlos vai demorar a te responder, porque a gente tem aquele delay, não se esqueça. Carlos, me responde aí. Foi Trichoderma rhizi, né? Então, mas eu acho que ele vai demorar a responder, porque ele vai demorar 15 segundos para ouvir essa sua pergunta. Não, tudo bem, mas foi Trichoderma. Foi Trichoderma. Meu ponto é que talvez seja interessante até em termos de trabalho de evolução, né? Fazer um estudo comparado com os fungos anaeróbios e com as bactérias anaeróbias, né? Sim. Tem alguma correlação, né? Tem alguns fungos aí metendo um pouco aí, que produz chilanossoma, né? Não é só celulossoma. Trichoderma raziano. E riso. É isso, raziano. Ele mandou para mim. Raziano e riso. Esse é o tempo do delay. Esse é o tempo do delay. Pronto, respondido. A gente usou o riso como é um fungo muito estudado, a gente usou até como um modelo, né? Um padrão, né? Assim, né? E o raziano é um fungo interessante, o raziano, que ele é um fungo mais utilizado em controle biológico, né? De pragas. Né? É interessante que assim, todo mundo tem a ideia de que os fungos anaeróbios produzem também um complexo celulolítico, mas até hoje ninguém isolou ou identificou a proteína que é responsável por manter a estrutura do complexo. Né? Então, assim, mesmo com fungos anaeróbios, não, né? Que tem bastante trabalho, né, para fazer correlação com bactérias anaeróbias, ainda não se sabe a história toda, né? Tem outro aqui também que ele colocou, agora que eu lembrei, o Conostache piscícola, né? Que foi um fungo que o Helder, meu nome, trabalhou. E é outro também, que é um fungo muito ligado à questão de controle biológico. Tá? Assim, só para enfatizar que é um fungo naturalmente, ele não é um fungo que posso dizer celulolítico, né? Essencialmente como o Trichoderma rhizi, né? Que é um fungo extremamente estudado, né? Mas engraçado é que isso, ele também apresentou uma estrutura de complexo bem, bem importante. Né? Sim. Eu acho que seria interessante fazer um trabalho também de investigar na literatura, fazer uma correlação entre esses micro-organismos e micro-organismos que são conhecidos de produzir esse complexo. Né? Tem um trabalho, posso falar? Assim, pode falar, gente. Não tem problema. Um trabalho bem interessante de canalização dos substratos. Né? Então, esses complexos servem para, de certa forma, otimizar a degradação do substrato complexo da natureza, na parede celular da planta. Né? Então, o substrato ele é canalizado por um grupo de enzimas que vão processando. Né? Então, vai tipo aí, uma cascata, né? Um vai pegando, o outro pega para lá e tipo isso. Entendeu? Então, talvez esse complexo justifique, né? A formação desse complexo justifique isso. Né? Assim, na natureza, o fungo ele tem que otimizar para sobreviver. Né? Diferente quando você separa a enzima e coloca in vitro. Né? Na natureza, não. A natureza está trabalhando. Tá? Tá bem, bem... ativa, né? O sistema de... Agora, a biologia molecular disso aí deve ser uma loucura, né? Deve ser uma doideira. Deve ser uma doideira. Mas aí até voltando a uma pergunta anterior da André, seria interessante entender esse, porque toda a informação ajuda a simplificar os coquetéis, né? À medida que a gente conhece mais, a gente percebe que os coquetéis não precisam ser tão sofisticados, precisa ter a combinação certa das enzimas, né? Sim. Tem mais duas perguntas aqui. Você vai falar, André? Eu posso falar? Eu acho que ela congelou. Congelou.
Tem a pergunta da Maria Carolina Andrade, que é minha aluna. Acredito que seja essa que seja minha aluna, tá? Mas vamos lá. E tenho de outra ex-aluna minha, que é a Antonielle, que está lá na Bélgica, está trabalhando com a, aquelas LPMOS, né? Uhum. E a primeira pergunta da Carolina é: ativação enzimática pelos compostos fenólicos ocorre pelos mesmos mecanismos que inibição e desativação? Barra desativação? Eu não acredito que tenha nenhum estudo assim, diferenciando os dois. Então, assim, eu não saberia dizer se os mecanismos são os mesmos. Eu não tenho nenhum conhecimento de nenhum estudo mais profundo assim, né, nessa parte. Sei. Bom, então vamos para a última pergunta, né, que o tempo já está se esgotando, né? É da Antonielle. Antonielle agora está na Bélgica, está com pós-doc lá na Bélgica, né? Ela trabalhou também na Noruega, no doutorado dela, trabalhou com LPMOS, do nosso fungo aqui, que ela trabalhou, levou para lá e fez um trabalho bem interessante. A pergunta dela é o seguinte: o que você acha dos biocombustíveis derivados de material lignocelulósico? Eles ainda possuem potencial econômico ou algum potencial protagonismo, considerando que várias usinas já fecharam? Essa é uma pergunta, mas que eu vou responder. A gente teve dois projetos recentemente financiados pelo Departamento de Energia. Então, isso para mim indica que ainda está no radar aqui. Senão eles não estariam investindo dinheiro. É, normalmente, com certeza. É. Então, assim, eu acho que muita gente saiu da área, né? Mas eu não desistiria fácil. Assim, né? Eu acho que tem futuro. É. Oi, voltou? Voltei. Não, aqui o NB faltou luz de novo, outro pico. Mas, enfim, tô aqui. Eu acho que dá. Você conseguiu fazer as outras duas perguntas? Sim, Desculpa. Tá. Já não tem mais nenhuma pergunta. Deixa eu ver aqui, só checar. Não tem. Então, acho que agora a gente pode arrematar, né? Isso, exatamente. Bom, eu acho que foi excelente o papo e muito bom ver os trabalhos aí que você está desenvolvendo nos Estados Unidos, né? Eu acho que o pessoal se interessou bastante, tá? E a Mônica está pedindo aqui para lembrar o pessoal do simpósio da Bioane, que tem uma atividade começando agora, né? Então foi ótimo, que deu super certo, a gente está on time, né? Então não se esqueça, o pessoal da Bioane pode passar para as atividades do simpósio propriamente dito, né? E eu queria agradecer mais uma vez o Eduardo e o Edivaldo também por fazer esse bate-papo aqui bem informal, foi ótimo. Muito gostoso mesmo, né? Tarde gostosa de chuva aqui, com raios e trovoadas, internet caindo. Foi muito legal mesmo, né? Então, não sei se você quer falar mais alguma coisa, Edivaldo. Só rapidinho, 5 minutinhos. O ano passado eu estive lá no laboratório do Eduardo, na Purtu, e eu fiquei impressionado, assim, em âmbito da universidade, a interação da indústria entrando lá na universidade, captando alunos. Foi só um exemplo bem legal. Tinha um aluno estava formando no laboratório Eduardo, eu encontrei com ele na rua, né? Ele todo paletó e gravado, todo mundo. Onde é que você está indo? Estou indo para uma entrevista. Tá? que as empresas estão lá pegando. Isso falta aqui, gente. Eu não consigo entender essa falta, né? De... Um comentário relacionado a isso, né? Aqui, na verdade, aqui a maioria dos alunos do laboratório, eles acabam indo trabalhar na indústria. É impressionante. Eu vi isso em Urbain Champagne também, em Illinois, né? Porque a indústria constrói os prédios da universidade, inclusive. Sim. Investe. Inclusive, investe. Até. Bom, aqui a gente nem tem a indústria que quer investir, nem a universidade que quer que a indústria invista, né? Uma coisa impressionante. Também, as duas coisas. Casado. Né? É mão dupla aí, né? Realmente. Unidas. A gente nem tem empresário a fim de gastar, né, capital de risco. Né? Investir capital de risco, nem tem. Não, só dar um exemplo, no departamento de arte, tá? Eu fui lá porque minha filha mexe no negócio de arte, e quando eu entrei lá, estava lá uma estátua de um ex-aluno que doou uma grana, assim, sabe, para reformar o prédio lá. Isso também não tem aqui, né? A lei do endowment está aí, ó. Está aí e ninguém nem doa, né? E também quando doa, entra no poço comum da... Né?
do dinheiro público na conta única do Tesouro Nacional, e aí também a gente não consegue fazer as coisas andarem. Então, não consegue. É muito difícil mesmo, muito difícil. É, bastante. Mas Eduardo, olha, foi muito boa a tarde, assim, no finalzinho de tarde, com esses, né, de ouvir essas coisas todas. E não sei se você quer falar alguma coisa para a gente encerrar. Mais uma vez agradeço o convite de vocês. Uhum. Com certeza foi muito bom. Também um dia bem chuvoso aqui, agora que o sol está aparecendo. Eu tô vendo pela janela. Então tá bom, gente. Então, obrigada, então, pessoal. Né? Tchau para todo obrigado, mundo. Obrigado, Andréia. Obrigado, Eduardo. Imagina. Obrigada a vocês. Um abraço, tá? Gente. Um abraço. Tchau para todos. Tchau.